Estamos no ar nesta quarta-feira, os donos da bola chega repleto de informações para você. Vamos falar do rugby de Jacareí, finalista do Paulistão, do Taubaté, que apresentou novidades hoje para a Copa Paulista e inicia os treinamentos. Tem futebol feminino e ainda uma reportagem especial com o para-atleta de Taubaté, André Rocha. E você que está em casa e nos assiste, participe ao vivo com a gente do nosso programa. Mande a sua pergunta, a sua opinião para nós através do Facebook, está aí na tela, facebook.com/osdonosdabola. A bola vale, sua mensagem chega aqui, a gente agradece, como eu agradeço Antônio Carmo. Satisfação renovada. Tudo bem? Vai. Prazer tê-lo aqui mais uma vez. Vamos nós, nas férias de Andressa Lopes, que está lá, né? Demorando pra passar, hein? Que coisa, né? Assim, tem que turar você cedo aqui de novo. Acostumado, assim, com uma coisa melhor. Gente, grande abraço, boa tarde, uma boa quarta-feira para todos vocês aí. Vamos aqui com as informações sempre legais do nosso Donos da Bola no Vale do Paraíba, único programa de esportes da região. Ah, e o primeiro assunto desta quarta-feira é o rugby, Antônio Carmo, pessoal de casa, porque o Jacareí fez história ao conquistar a vaga para a grande final do Paulista. Só que agora, eles querem é o título da competição. Na busca pelo título inédito, Jacareí Rugby treina com tudo para a grande final. O físico precisa estar preparado para um confronto que, como toda decisão, não vai ser fácil. E o que não pode faltar nessa última semana de treinamento é o aprimoramento das jogadas para surpreender o adversário. Esse momento da preparação ele é muito mais tático. Então todo o trabalho técnico ele foi feito no começo da preparação, no começo do campeonato. A gente chega a um momento que a gente trabalha muito mais as ações de jogo, os ensaios das jogadas, justamente para tirar todas as dúvidas, para que isso não interfira no jogo. E além dos treinos estarem cada vez mais intensos, também acontecem sempre à noite. É o jeito de reunir todos os jogadores que precisam conciliar o esporte com as obrigações do dia a dia. Como o Luke, que além de capitão do time, trabalha em São José dos Campos. A maioria do pessoal ou estuda ou trabalha, então a gente faz essa desdobragem para poder estar nos treinos. E com certeza, os treinos estão mais fortes, porque vem ao longo dos jogos e tal, então o nível vai subindo, a intensidade vai subindo. O Jacareí Rugby retornou à elite do Paulista esse ano e venceu 5 dos 7 jogos disputados no torneio. A vaga para a final foi conquistada após o time derrotar o SPAC por 37-6. A decisão será neste sábado contra a Poli da capital paulista. A equipe conhece muito bem o adversário, inclusive enfrentou a Poli na primeira fase do campeonato e venceu. Porém, mesmo com retrospecto favorável, isso não significa tranquilidade para os jogadores. A Poli, desde o ano passado, vem numa evolução muito crescente. Contrataram argentinos, acabaram contratando um sul-africano. Tem um técnico que entende bem o rugby nacional e também internacional. Acabou passando jogadas, um estilo novo de jogo para eles. Cada jogo é um jogo, então a gente ganhou os jogos, mas a gente tem que saber cadenciar isso daí, tem que se prevenir e sempre estar intenso. Mas nem todos estão sentindo a pressão. O Matheus tem algumas estratégias para controlar a ansiedade. Eu tento me manter bem calmo, fazer coisas para me distrair, ter a minha rotina, pré-jogo, então uma sexta-feira tentar fazer alguma coisa com meus amigos ou com a família. E pensando justamente em acalmar os ânimos dos jogadores, que o técnico Júlio César também utiliza os treinos para trabalhar o psicológico da equipe. Principalmente por se tratar de um jogo decisivo fora dos gramados de Jacareí. O nosso foco psicológico é o trabalho dentro dos treinos, proporcionando ambientes semelhantes ao que vão acontecer no jogo para que eles já tenham vivenciado essas situações conturbadas dentro dos treinos, para que quando chegue na hora do jogo consiga aí não ter interferência no seu rendimento. Durante tantos anos jogando rugby, uma final de um paulista, primeira vez numa final de um paulista de 15, não tem nem o que falar, palavras nem vêm na boca, só tem que entrar no campo e jogar. Olha, para quem não sabe, tem o rugby de 15, o rugby 7, vai só de 15, é time completo. Antônio Carmo, Jacareí na final. Na Olimpíada no Brasil, ano passado, que o rugby voltou, acho que tinha participado lá atrás, né? E foi reintegrado às competições, foi de 7, né? Uma competição. O de 15 é o mais tradicional, né? Tem inclusive aquele filme lá com o Morgan Freeman, que fala da África, quando foi campeã, com o Mandela, aquele negócio muito bonito, o filme, né? E fala do Invictus. Invictus, né? Da seleção. Mas, Nicolini, o Jacareí está absolutamente de parabéns, né? Fazendo um trabalho sensacional. Deixou São José para trás, né? São José foi a capital do rugby, o time que foi campeoníssimo várias vezes, tem o centro de treinamento da seleção brasileira, mas Jacareí puxou para ele o trabalho e
né? Já conquistou o campeonato de 7, que isso foi falado aí, né? O de 7, e agora prepara-se com um afinco total para pegar a pole e buscar o título paulista do mais importante campeonato, que é o de 15, né? Então, boa sorte para a rapaziada. Você vê a dedicação, né, Nicolai? Aí é amador mesmo. O cara trabalha durante o dia, vai treinar 8 horas da noite, vai para Jacareí, mora em São José. É que não tem salário, não tem... Todos eles são amadores, são jogadores que fazem isso porque gostam, né? Que se encantaram com o esporte e fazem esse belo trabalho. Então, parabéns também pro pessoal do Jacareí e que vem esse título aí. Boa sorte para os Jacarés. E olha... Atenção, o Dia dos Namorados está chegando, é segunda-feira, e o Vale Sul Shopping trouxe de volta a promoção Sucesso de Bilheteria, Amor de Cinema 3. Olha, funciona assim, juntando R$ 250 em cupons de compras, você ganha um par de ingressos para qualquer filme. Quem não curte um cineminha a dois, não é mesmo? O casal de Pombinhos ainda encontra um combo especial na Bombonière do Kinoplex Vale Sul. A promoção Amor de Cinema 3 está em cartaz até o dia 12 de junho. Então consulte o regulamento no site valesulshopping.com.br/regulamento. Vale Sul Shopping, estar apaixonado é um momento para sempre. Vamos para o intervalinho, daqui a pouco as notícias do futebol feminino, que tem rodada nesta quarta-feira, e o Burro da Central, que inicia a preparação para a Copa Paulista, além do basquete. E é depois do intervalo, não sai daí não, volta já.